Fala comigo, Wolf. Conhecendo o jogo agora. Primeira, segunda partida, nem lembro. Search for vehicles. Aí, o que tá acontecendo aqui, meu Deus? Mochilinha pra mim. Isso aqui, bag. Ô, tô sem arma, tô sem arma. Alguém ajudou aqui, tem um cara ali. O chão tá montado. Agora fodeu. Agora fodeu. Tomar no cu, viado. É que eu pariu. Porra, mano. Por que eu não acho arma aqui nesse jogo? Olha lá, o carinha lá, ó, pelado, andando nu no bagulho e tem arma. Caralho. Aí, filho, não vou conseguir matar ninguém com a foicinha, não. É que se vá uma vida, né? O cara tem arma. O cara tem arma, fudeu. Olha lá, outra foice. Outra foice. Hein? Tem mesmo de se fuder mesmo. Tem mesmo que se ferrar, filho. Pô, esse cara tá de brincadeira, tá dando olé. Vem cá pra cima de mim aqui. Se eu grudar ele pela raba, ele tá fudido, velho. Grudou, né? Pegou ele nas costas. Agora achei. Oh, pô, esse aqui é 12 também. Pariu.
metralhada. Ladrãozinho. É aquele famoso... É nosso inimigo. Esse maluquinho ali só esperando na moita na cantoneira, vagabundo. Só eu que te vi, né? Bem te vi, mal te vejo. Mais processos. Ai, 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 ai. Pô, vamos bimbocar também os caras. Tem glitch ali, fi. Pode crer que tem. Só, só. Só no boco, na garganta. Ei, pô, relaxa kit aí, filho. Tá fumando do doidão. Roubando a geladeira, é. Ah, é isso aí. Organize o funeral. Tem que organizar essa porra. É isso aí. Partida clássica.